Oi, gente, tudo bem? Já senta o dedo no like, ativa a notificação e comentem. Seguinte, eu tô com um vídeo aqui, gente, que é o seguinte: todo mundo tá comentando sobre esse vídeo. Esse vídeo fala de um suposto OVNI. Olha aí, ó, eu tô com as fotos aqui, é um símbolo, é um círculo azul. Um círculo, deixa eu aumentar aqui, ó, um círculo azul. E nesse círculo azul a gente vê ele girando. E o cara que tava gravando, ele, assim, ó, tava no meio de uma noite em Magé, Rio de Janeiro. Esse caso também passou no jornal, né, no Globo Esporte também. E é notícia, tá nos trend topics aí, nas notícias mais faladas da internet. Essa suposta aparição aí de um objeto voador não identificado. E olha só, o pessoal está comentando que até o Google Maps está escondendo o local exato aonde esse objeto teria caído. Bom, é um objeto voador não identificado em Magé, região metropolitana do Rio de Janeiro, né? Deixa eu tirar aqui de novo para vocês verem com maior amplitude. Olha ali, é um círculo mesmo, né? Ele forma um círculo e vai girando em torno de si mesmo e espalhando várias luzinhas pequenininhas. Bom, isso aconteceu na quarta-feira, dia 13, fez aí o município ficar famoso em todo o país. A prefeitura negou qualquer ocorrência relacionada, as autoridades também, quando questionada, todo mundo relacionado a esse assunto, das autoridades negaram. O que é estranho, porque não tem como negar o que você está vendo. Desde a noite anterior, o assunto é um dos mais comentados nas redes sociais. No Twitter, pela manhã, Magé e Pau Grande estavam entre os termos mais falados. Olha só, em um dos vídeos que circulou nas redes sociais, supostamente gravado neste distrito, é possível ver um clarão também no solo, em que os internautas, como resultado, disseram que é o resultado da queda do objeto vindo do espaço. Em outro, é como esse que você está vendo aí, uma coisa arredondada azul. E em outros pontos luminosos também, que se movimentam rapidamente pelo céu. A prefeitura emitiu uma nota informando que desconhece a informação e que não foram notificados oficialmente. E aí tem vários vídeos na internet acontecendo, o pessoal falando que o Google está escondendo, que as autoridades não estão falando tudo que sabem, e que quando você procura no Google Maps o local exato aonde esse OVNI teria caído, ele simplesmente não mostra, né, o local. Então o pessoal está pondo vídeos aí, sugerindo que o Google Maps estivesse escondendo, ocultando essa informação. Bom, já teve alguns relatos aí de gente filmando algumas coisas caindo do céu, no Brasil mesmo. E o povo até comentando, brincando: gente, é tanta coisa que está acontecendo em 2020 que o pessoal está sendo visitado pelos OVNIs e não está nem comentando tanto. Agora, esse deu o que falar, só basta agora as autoridades comentarem alguma coisa, né? Não adianta esconder, se tem câmera gravando, tem gente comentando, tá no YouTube, tá em várias redes sociais, tem que comentar alguma coisa. Será que esse ano ainda guarda algumas surpresas, gente? A jornalista até brincou, ó, pelo jeito, deve ter sido só uma visitinha rápida e eles vão embora. Mas vai saber, né? Vai saber o que está acontecendo no nosso planeta em 2020. Bom, gente, é isso aí. Se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa a notificação e comenta aqui. Você ouviu, viu algum vídeo, algum link, alguma coisa específica falando melhor sobre esse assunto? Comenta, a gente se inscreve aí no canal, deixa o seu like, ativa a notificação e a gente se vê no próximo vídeo.